Fala, hemorroide, como você tá? Sou muito seu fã, Calabresa. Dá um autógrafo aí, mano. Hemorroide? Ah! Tá de boa, meu só de cibaleno? boa, papai. Menstruado. Ô, dá uma Caga assinatura sangue. aqui. Caga tronco. Caga leite. Calapreso. Tamo junto. Fãzão mesmo? Ó, fãzão, assina bem aqui embaixo, Aí certinho sim, aqui, ó. Isso, cara. retinho. Ô, perfeito, papai. Aí, brigadão, hein, mano. Deus abençoe. Aqui é gueto. Fala, rapaziada. Agora eu faço parte da equipe do Homem. Tô contratado, hein? É o quê? Agora vai cair um dinheirinho. Obrigado, hein, Dino Hair. Tamo junto.